e o bruxismo, que está muito frequente. Sempre houve o bruxismo, mas atualmente está demais. E antigamente se falava que o bruxismo era fisiológico, é normal, a criança está com a dentição decídua e nós temos as cúspides dos dentes, que são essas pontinhas aqui, ó. Então que a criança começava a ranger para desgastar isso aqui. Isso se falava muito no passado, né? E o que a gente tem hoje? Que em alguns casos, que não é frequente, que a criança não tenha um desgaste acelerado do dente, é pontual, é uma vez na semana, tudo bem, não precisa pôr placa, não precisa fazer nada, aparelho nenhum. Mas a partir do momento que tem uma destruição muito grande, a gente tem que pensar sim em fazer alguns dispositivos, né? Muito pequenininha, eu falo que não há necessidade, 2 aninhos, colocar uma modeira, mudar, não faz sentido isso. Pode até ter mães que queiram e profissionais que façam, mas eu particularmente não concordo. Nós temos outras opções também para fazer, mas eu ainda prefiro, nessa idade muito tenra, 2 aninhos, 3 aninhos, que nunca foi ao dentista, de repente segurar para fazer qualquer coisa, não. A gente vai ter que trabalhar com algumas fisioterapias, tentar organizar a vida dessa criança que muitas vezes está sob um estresse exagerado, porque, convenhamos, hoje a vida está de uma forma muito estranha, está todo mundo correndo e nossa ansiedade, paz, nós passamos sim para a criança. Então o que eu falo? A partir do momento que começa a ser final da tarde, início da noite, vamos parar com excesso de filminhos para criança, muita luz de televisão, de celular, tá? E vamos conversar, dar mais toque para essa criança. Fazer até trabalhos manuais. Vamos ajudar a mamãe ali na cozinha? E se gosta desses chazinhos, né, de abacaxi, maracujá, erva cidreira, capim-santo, sei lá, que acalme a criança agora no verão, bem geladinho, no inverno, no quentinho, ótimo. Ai, doutora, mas não gosta. Tenta ver algo que acalme essa criança, porque o que a gente percebe aqui é que as crianças que têm um excesso muito grande de atividades, elas rangem mais, sim. Quando elas vieram de um aniversário, que correram demais, elas rangem também. E tem um fator importante, né? Esse bruxismo hoje está sendo avaliado como algo ligado ao nosso sistema nervoso central. Ou seja, é uma coisa involuntária e tem que pesquisar a qualidade do sono e o padrão respiratório. Então a gente precisa aí conversar com os colegas das áreas, né? Das outras áreas médicas. Então aí tem o otorrino, alguém que possa investigar a qualidade do sono, porque também está associado a crianças que têm um sono horrível, ou crianças que estão com muita rinite, muita bronquiolite. Isso não quer dizer que seja uma relação direta. Meu filho tem bronquiolite, rinite, vai ter bruxismo, não. Mas quando a gente pesquisa aqui no consultório, principalmente, a gente percebe essa relação, tá? Mas o mais importante é controlar isso desde o começo, fazer essa visita regular. Visita ao dentista tem que ser pelo menos 2 vezes ao ano, de 6 em 6 meses, para não ter que ficar indo todos os meses para resolver problemas, né? A prevenção é a alma e a arma do negócio, né? Então vamos fazer a prevenção, que é um caminho show, de super benefício para as crianças.